Pesando 77 quilos, com apenas 28 anos de idade, fazendo a sua segunda luta de boxe, do CT Luiz Muay Thai, faça o barulho e recebam Thiago Rodrigues Neto! E o seu adversário, com 31 anos, 77 quilos, 1,80 de altura, senhoras e senhores, recebam com muito carinho, Balançando, isso, balança a cabeça, meu irmão.
Não é qualquer um que sobe aqui para dar um show desse para vocês não, hein? Muito obrigado ao Thiago, ao Breno, ao CT do Esmaitai e ao Box Carreiro. E o vencedor, com nocaute técnico, no final do segundo round, é Breno.